As 50 famílias do acampamento São Francisco comemorarão a emissão de posse da fazenda Neópolis, de 588 hectares. O MST do Maranhão e em torno comemora essa grande conquista. O presidente nos fala da programação da emissão de posse, que será realizada neste domingo, dia 18 de outubro. Vamos receber esse direito aqui para 50 famílias nesta terra nossa, que agora o nome é Terra Nossa, provado. Nós não tomamos nada de ninguém. O Assis trabalhou com muita seriedade, ainda está disposto ainda aqui a trabalhar. Então, o preparativo dessa festa. Como foi a conquista que nós tivemos? E hoje nós estamos fazendo essa grande limpeza. Ainda não estou satisfeito porque nós ainda não terminamos de fazer o que eu queria emendar lá naquele campo de bola ali. É meu desejo que o povo chegue e ache mais bonito. A secretária convida toda a população para irem. A gente é com imenso prazer que convida toda a população de Presidente Vargas, comunidade vizinha, para participar, né, dessa emissão de posse. A gente vai iniciar com o café da manhã lá no Salão Paroquial e vem retornar de lá para cá com a passeata em louvor à nossa grande conquista. De lá até aqui o nosso povoado, com aquela grande alegria, com bandeiras. E chegando aqui, a gente começa a celebração em louvor e ação de graça à nossa conquista da terra. Depois, dando continuidade com palestras até a hora do almoço. Aí tem o almoço, depois vai ter as comemoração, depois vai ter futebol. Aí em seguida segue com a festa dançante até 10 horas da noite. Essa é a nossa programação para o nosso festejo de domingo.